Fala galera, trazendo aqui a correção de mais um concurso, vamos dar uma olhada, se liga aí. Então se liga lá pessoal, aqui a gente está trazendo o gabarito oficial, a correção ali da prova que aconteceu nesse final de semana, para quem está assistindo o vídeo aí na data de lançamento, a prova do Cefaz da Cefaz, né, Secretaria de Estado é, do Amazonas. Então a gente teve uma provinha aí nesse final de semana, teve a prova do sábado, a prova é, no domingo, a gente vai trazer todos aqui, né? Recordando ali que o Cefaz é a Secretaria de Estado da Fazenda do Estado de Amazonas, no caso aí, né? Não coloquei o nome completo. Na primeira vez que eu falei para vocês, é, a primeira prova ali. Que a gente vai trazer as questões, a gente vai fazer ali a correção da provinha que rolou no sábado, dia 7, para a galera que fez ali para assistente administrativo da Fazenda Estadual. Lembrando que a ordem das questões que a gente vai fazer aqui é a questão de prova verde. E a banca, como a gente tinha aqui, é a FGV. Se é a primeira vez que você está aqui com a gente, galera, sejam muito bem-vindos. Eu sou o professor Rodrigo Queiroz, vocês estão no Matemática Fácil e, é claro, né, já desde o começo aí, Vai lá, senta o dedo no like, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha com a galera. Coloca lá naquele grupo da galera concurseira, se você fez ou não a prova, né? Independente disso, coloca lá. Porque a ideia aqui é sempre a gente comentar todas as questões, não só para trazer gabarito, mas também apresentar para vocês ali a forma de resolução de cada uma delas, beleza? Então vamos aqui para a primeira questão, a questão de número 11 que nos trazia o seguinte, galera, se liga lá. Rafael possui no bolso exatamente 16 notas, umas de R$ reais, as outras de R$ reais, totalizando a quantia de 53 reais, beleza. E ele tem 16 notas. Então eu vou colocar ali as iniciais. Então eu vou representar as notas de R$ reais por D, as notas de R$ reais por C. Então somando as de R$2,00 reais mais as de cinco reais eu tenho meu total de notas que são 16. Agora pensando nos valores, né? duas vezes as notas de dois reais mais cinco vezes a nota de cinco reais, isso dá o total de reais que são 53. Duas variáveis, dois, é, duas equações, a gente tem ali um sisteminha para fazer a solução. Então aqui a gente pode escolher Vários caminhos para fazer essa solução. Uma das formas que a gente poderia é, por exemplo, pegar aqui a minha primeira equação e multiplicar ela por menos 2, para fazer pela pelo método da adição. Né? Porque a gente teria ali, multiplicando toda a primeira linha por menos 2, eu teria menos 2d, menos 2c, menos 32, 16 vezes 2. Segunda linha fica do mesmo jeito. 2d mais 5c igual a 53. Então, esse aqui seria o nosso novo sistema. Nesse sistema, eu posso simplificar ali. Menos 2d com mais 2d. Então, eu fico só com as variáveis positivas. As variáveis de c, aliás. Menos 2 mais 5 eu ficaria com 3c. E aqui eu teria 53 menos 32. Poderia ali fazer um rascunho. Ou aqui a gente já faz ali, né? 3 menos 2 é 1, 5 menos 3 é 2. Então o nosso C aqui seria 21 dividido por 3, eu já tenho o valor de C sendo 7. Então eu tenho a quantidade de notas de 5 reais, a gente tem 7 notas de 5 reais. Se o total de notas são 16, para descobrir ali a quantidade de nota de 2 é só ter essa diferença, né? porque a gente tinha que d mais c era 16, então o d fica sendo 16 menos c, só que o nosso c vale 7, então a gente teria que o d vale 16 menos c a gente teria 9. Então eu tenho 9 notas de R$ reais, 7 notas de R$ reais. E agora vamos lá para o comando da questão que ele pediu para gente. O número de notas de R$2,00 reais que Rafael tem no bolso é então, por mais que nosso gabarito está arriscado ali, a letra a era 5, 6, 7, 8 ou 9. As notas de R$ 2,00 são 9. Então, nosso gabarito ali seria realmente a letra E. É de eu consigo, eu arrebentei nessa prova. Né? Uma questãozinha ali, padrão de sistema, né, pessoal? Sem muito. É... É, dificuldade na hora da interpretação de se fazer. Poderia fazer por tentativas também, né? Você poderia ir ali jogando a quantidade de notas para ver se você teria um valor é, palpável ali para as notas de R$ reais, Por eliminação, você também poderia fazer aquilo ali. Né? Mas, pela forma de cálculo, o mais padrão que o pessoal geralmente escolhe é fazer o sisteminha. Então, independente da forma que você fosse resolver seu sistema, chegaria ali no seu resultado. Beleza? Lembrando, né, a gente está fazendo ali a provinha do tipo verde, tá galera? Então, se a ordem das questões mudou, não tem problema, mas geralmente a banca da FGV não muda a ordem da, dos itens, das letras. Então, essa questão letra E para todas as provas, ok? Vamos de próxima? Questão número 12 falava o seguinte: Em um evento esportivo de uma empresa, 30 funcionários vestiam camiseta branca, 20 vestiam camiseta preta e os demais camiseta amarela. Nesse grupo havia 12 membros da diretoria, sabe-se ainda que 42 funcionários vestiam camisetas brancas ou pretas e não eram da diretoria. Então como é que a gente poderia representar isso daqui, galera? A gente poderia montar uma tabela de dupla entrada que a FGV adora fazer esse tipo de questão, né? Então a gente poderia colocar ali é, diretoria, uma linha para galera que não é da diretoria, não diretoria. Eu poderia colocar ali, para não ter três informações sobre as cores, eu posso colocar a galera de camiseta amarela e a galera que não tem camisa amarela, né? não amarela. Então com isso daqui a gente poderia trabalhar ali a ideia de tabela de dupla entrada. Olha lá com as informações que ele deu. Vamos com calma agora. O que ele trouxe ali pra gente? Vamos pegar ali pelo final. Sabe-se ainda que 42 funcionários vestiam camiseta branca ou preta e não eram da diretoria. Então tem 42 funcionários que eles não vestem amarelo e eles não são da diretoria. Beleza. O que mais que eu tenho de informação ali? Em um evento esportivo de uma empresa, 30 funcionários vestiam camisa branca, 20 funcionários preta. E os demais, camiseta amarela. Ok. Nesse grupo havia 12 membros da diretoria. Então, o meu total da diretoria, vamos colocar ali um total. Para representar esse total aqui, eu tenho o meu total da diretoria, são 12. Então, eu tenho 12 membros aqui no meu total. Beleza. Vamos colocar também um outro total aqui. Na parte inferior. E a gente tem esse total. A galera que estavam vestindo outras cores. Porque ele falou ali. A gente tem 30 funcionários vestindo camisa branca e 20 vestindo camisa preta. Então tem um total de pessoas que não estavam vestindo amarelo. 30 mais 20. Então a gente tem um total aqui de 50. Pensando aqui na coluna dos não amarelos, se eu tenho 50 no total, 42 não são da diretoria, eu sei que 8 são da diretoria. E se o total da diretoria são 12, 12 menos 8 eu tenho 4. E é justamente o comando da questão que ele dá ali. O número de funcionários da diretoria com camiseta amarela, a gente acabou de descobrir aqui que eram 4. Então, 4 ali, nosso gabarito, letra A. A de aprovado, a de arrebentou na questão, tá? FGV, né, pessoal? Para quem está habituado a olhar o estilo das provas deles ali, tá acostumado que eles adoram tabelinha de dupla entrada. Então, é sempre bom treinar isso daqui. Próxima questão ali, questão de número 13, falava o seguinte: um grupo formado por dois homens e três mulheres formará uma fila. Essa fila deverá começar por um homem ou terminar por um homem. E ele quer saber o número de filas distintas possíveis é, então, sem ter as repetições. Uma das formas de se fazer sem muito trabalho ali seria montar o total de filas possíveis. Então, se eu tenho dois homens e três mulheres, eu ia montar a fila com essas cinco pessoas, trocando elas de posição. Se eu estou trocando de lugar, eu estou permutando. Então, eu quero uma permutação de 5. Isso é o 5 fatorial. Lembrando que fatorial é multiplicar pelos seus antecessores até chegar em 1. Um. Essa nossa multiplicação daria 120. Então, com as 5 pessoas, eu posso montar 120 filas distintas. Só que qual é a formatação que ele quer? Eu quero que comece com um homem. Ou termine com um homem. Então, para isso, eu vou montar justamente o contrário. Minha fila ali com cinco pessoas. Ela, eu vou obrigar que ela comece e termine com uma mulher. Então, quais são as possibilidades? Pensando ali no princípio multiplicativo, se a gente tem três mulheres, as opções de escolha para a primeira mulher são três. Se eu já posicionei uma delas ali, eu tenho duas opções para a última. E o restante ali, eu coloquei um a mais, né? são só 3 aqui permutando. Então, aqui no centro eu vou ter os 3 homens trocando de lugar. Então, eu teria aqui um 3 fatorial, beleza? Então, o nosso cálculo ali seria 3 vezes 2, que é 6, vezes o 3 fatorial. Então, 3 vezes 2, 6. O 3 fatorial, lembrando que é 3 vezes 2, vezes 1, a gente teria um total de 36, então, pegando o nosso total, que é 120, subtraindo as possibilidades que a gente não quer que aconteça, que são as 36, a gente vai ter exatamente aquelas que a gente quer que aconteça. Fazendo essa subtração, a gente tem 84 letra C. Vamos marcá-la aqui, C de certo. Ok? Então, uma das formas de se trabalhar, poderia fazer de outras formas, sim, só que seria um pouco mais cansativo. Então, uma das formas de se trabalhar sempre é pegar ali, fazer o seu total, pegar as quantidades que a gente não quer que aconteça, a diferença entre eles é o nosso resultado. Ok? Próxima questão lá, questão de número 14, trouxe o seguinte: O diretor de uma empresa fez ao funcionário Miguel é, do departamento financeiro uma pergunta que foi prontamente respondida. O diretor perguntou: João disse que todos os funcionários receberam gratificação. E aí, Miguel falou: não é verdade o que João disse. Então, tem que ter uma negação daquilo ali. Padrão, né, pessoal? Se eu quero a negação do total, do todo, é existir alguma coisa. A negação da totalidade é a existência, lembra disso? Então, a negação do todo não pode ser nenhum não pode ser um único, não pode ser somente. Muito menos mais da metade. A negação do todo é a existência. Então existe alguém, pelo menos um dos funcionários não recebeu, né? Porque se ele falou que todos os funcionários receberam, eu tenho que ter falando que eles não receberam. Então todos e receberam ali, fazendo a negação, a gente tem como gabarito aqui, item A. Sempre lembra dessa ideia. A negação da totalidade. A negação da totalidade. Vamos aqui de novo, uma letrinha mais legível, né? Vamos voltar ao anterior aqui. A negação da totalidade tem que ser a existência. Então, lembrando disso daqui, a gente não é uma questãozinha de raciocínio lógico dessa, bem tranquila, né? Olha lá. Questão de número 15, falava o seguinte. É, colocava lá assim: em uma urna há cinco bolas iguais, cada uma com a letra da sigla se faz. Todas as bolas têm letras diferentes entre si. Retiram-se aleatoriamente duas bolas da urna. E aí ele vem e pede: a probabilidade de que tenha sido retirada duas vogais é de. Então, beleza. Aqui, pessoal, né, para quem talvez tenha errado essa questão. Você pode tentar o recurso, pode, mas quem está acostumado com esse tipo de questão da banca da FGV, sabe que esse tipo de texto é comum deles. Pelo seguinte, eles não falaram que as retiradas eram simultâneas, que as as as, as retiradas eram sem reposição. Pode fazer o recurso disso? OK. Mas a banca FGV sempre coloca dessa forma e quem já está habituado, quem olhou provas anteriores, está acostumado com a banca da FGV, sabe que é, eles entendem isso daqui como retiradas simultâneas, retiradas sem é, reposição. Então, pensando dessa forma, a gente chega no nosso gabarito, que é, pensando ali de novo, né, o comando. A probabilidade que tenha sido retirada duas vogais. Então, olhando para a palavra Cefas, eu tenho ali duas vogais de um total de cinco letras. Então vamos montar nossa probabilidade. Lembrando que probabilidade, a ideia da probabilidade sempre é os casos favoráveis, aqueles resultados que a gente quer que aconteça, sobre todos os casos possíveis. Todos os resultados que podem acontecer. Então se eu tenho duas vogais, são as favoráveis, num total de cinco. Já tirei uma delas. Então na segunda retirada eu teria uma vogal. Num total de quatro letras. Como eu quero que saiam as duas vogais, então é E. Então eu vou multiplicar esses resultados. Eu teria dois sobre 20. Simplificando, a gente teria um décimo. Um décimo, nosso gabarito, deixa eu dar licença aqui, nosso gabarito fica sendo a letra E. É de eu consigo, eu arrebentei nessa prova. Tá? Então, é, poderia né, fazer ali uma, um recurso de novo nessa questão, por causa dele não falar que a retirada é simultânea, que não tem reposição? Pode, mas é o estilo de questão que geralmente a FGV traz aí pra gente, beleza? Vamos de próxima, questão de número 16, galera. Falava o seguinte: em uma certa quinta-feira, o gerente de uma loja pediu. Ao seu funcionário, para com sua calculadora multiplicar os preços de todos os produtos por 0,78, pois o dia seguinte seria sexta-feira, dos descontos. O desconto que a loja está oferecendo é de. Então, se ele falou ali 0,78, a gente sabe que isso é a mesma coisa que 78%, galera. Se ele está aumentando o preço, né? ele que está multiplicando, então ele está aumentando o preço, 78%. Então o desconto é a diferença do nosso total, total em porcentagem sempre é 100. Então 100% menos 78%, a gente teria ali 22%. E 22%, quem seria ali o nosso gabarito? Olha lá, letra D. De detonei. Mais uma questãozinha tranquila, né? Uma questão ali super de boa de se fazer. Tá bom? Vamos para a próxima aqui, galera. Seguindo na prova, questão de número 17. Trabalhava o seguinte: falava assim: a figura abaixo mostra um polígono sombreado, essa parte mais escura da figura sobre um quadriculado. Papel coberto com linhas horizontais e verticais, formando pequenos quadrados iguais. O perímetro do polígono é de 132 centímetros. O polígono que é o sombreado. Se ele está falando de perímetro, galera, é a soma dos lados. Então tem que ter o total de lados aqui. Então vamos contabilizar. Olha lá, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Beleza? Então a soma de todos ali. Só que a gente não sabe é, o tamanho daquilo ali. Mas eu tenho 22 peças de mesmo tamanho. Então, vou colocar 22x. Isso tem que ser 132, que é o nosso perímetro. Vou colocar esse cara dividindo. 132 dividido por 22. A gente vai ter que esse nosso x, ele mede 6 centímetros. Ou seja, cada um dos lados mede 6 centímetros. Beleza. Continua a nossa leitura. A área desse polígono em centímetros quadrados é igual a... Eu quero a área. Eu já sei que o lado de cada quadradinho é 6. Então, agora eu posso contabilizar a quantidade de quadrados. Olha lá, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, eu tenho 15 quadrados. Eu posso fazer a área de um deles, a área do quadrado. 6 ao quadrado. Que é 36. Como a gente tem 15 figuras dessas, é só multiplicar por 15. 36 vezes 15, a gente tem 540 centímetros quadrados. E 540 centímetros quadrados, olhando ali com calma, nosso gabarito, item C. C de certo, mais uma questãozinha aí, tranquila, né? Ok, galera? Questão de número 18. De número 18, exatamente. Vamos lá. Falava o seguinte, né? Questãozinha ali, típica da questão de é, calendário. Falou. Ana arruma o seu armário toda segunda, sexta-feira de cada mês. Então vamos colocar ali, montando como se fosse o nosso calendário. Eu tenho domingo, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Beleza. Se ela arrumou o seu armário no dia 11 de março, então a gente tem essa informação que 11 de março ela arrumou. Então, eu vou colocar ali, dia 11. Né? Pensando ali, né? o calendário vai de 7, 7 dias, então o próximo seria 18. Em seguida, eu teria 25. E aqui, eu tenho que ter o cuidado de lembrar que o mês que está se referindo, que é o mês de março, vamos até anotar essa informação aqui. Março eu teria que lembrar que Março tem 31 dias. Né? Fazendo aquela contagem ali, como o pessoal eh, antigamente fazia, de quais são os meses que tem 31 dias, né? contando ali nos dedos, dependendo de onde você comece ali. Mas Março tem 31 dias, então a gente tem que ter essas informações aí. Então, se eu fosse colocar ali eh, o restante, aqui seria dia 25. Aí, aqui embaixo eu teria é, 26, 27, 28, 29. Esqueci do sábado, né, galera? Perdão. Vamos colocar aqui o sábado. Então, sábado é 26. Vamos reescrever aqui: 27, 28, 29. Aí, na quarta, 30, 31. Então, aqui eu teria dia primeiro, e já que é sempre a segunda sexta do mês, né? vamos pegar aqui o um marca-texto, segunda sexta-feira de cada mês, então comecei o mês no dia primeiro, a próxima sexta, vamos colocar aqui, é dia 8. Vou escrever aqui em cima do nosso cantinho. Né? 8 de abril. 8 de abril, nosso gabarito ali, realmente letra C. Questãozinha tranquila, né, pessoal? Só trabalhar ali a ideia do calendário. Ok? Vamos de próxima. A penúltima questão dessa provinha, galera. Questão de número 19. Falava assim: há cinco pessoas sentadas em volta de uma mesa circular e as iniciais de seus nomes são A, B, Dessas pessoas, duas são médicas, três são professores. E aí ele vem seguindo aqui algumas ideias de como montar é, essa mesa. Beleza. Aqui vai acontecer o seguinte, galera. É, eu não vou colocar todas as formações que podem ocorrer, mas seguindo aqui o que ele falou: olha lá, os dois médicos não vão ser vizinhos, então eles não podem se sentar um ao lado do outro. É, C. Tem um médico à esquerda e um professor à direita. A. Tem vizinhos da mesma, da mesma profissão. B. Tem um médico à direita. C e D não são vizinhos. Então, seguindo essa ideia, a formatação que a gente poderia ter aqui é: eu colocar o A aqui em cima, eu colocar depois D e B, aqui embaixo eu coloco C indicar de cá, E. E aí as profissões ficariam assim. Aqui eu tenho um professor em A, um professor em B, um professor em C. E E e D são médicos. Então, essa formatação seguiria o que ele pediu. Os dois médicos não são vizinhos, beleza. C. Tem um médico à sua esquerda e um professor à direita, ok. B. Tem um médico à sua direita. E C e D não são vizinhos, beleza. Aí o comando da questão ali fala: a partir de A, a sequência das pessoas no sentido anti-horário é anti-horário contra o relógio. Então, nesse sentido. Então, nossa sequência ficaria A, E, C, B e D. A, E, C, B e D. E o nosso gabarito ficaria letra B. A, E, C, B, D. B de bola. Beleza. Ok. Tem um gabarito? Tem. Porém, essa não é a única formatação que atende às exigências. Então. Provavelmente poderia ser uma questão que se não vier anulada. Cabe recurso? Sim não pelo seguinte. Qual é a outra formatação? Vou colocar aqui em outro quadro. Uma outra formatação que a gente poderia ter é a seguinte: ele ficaria assim. É, eu colocaria A, B, D, E e C. Também no sentido anti-horário, nossa ordem ficaria, ó, atenção nela ali, ACEDB. ACEDB. Só que qual que é o problema? Não tem esse gabarito aqui, pra gente seguir. ACEDB. Olha lá, ACEDB eu não tenho. Então, a outra possibilidade, né, vamos até colocar aqui na outra tela. A outra possibilidade de gabarito que seria essa, a gente não tem. Dentre os gabaritos? O gabarito que a gente tem realmente existe possibilidade? Sim, mas não está dentro dos nossos gabaritos. Então tem que se ter esse cuidado. É uma questão que quem errou talvez vá querer discutir sobre isso, mas como não existe a possibilidade de aparecer esse gabarito, ele não está dentro dos gabaritos existentes, então é, provavelmente. É uma questão ali de argumentação um pouco fraca, né? Para quem quiser entrar com recurso sobre ela, beleza? Nossa última questão dessa provinha, galera questão de número 20, vamos lá. Falava o seguinte: x e y são tais que 4x mais 5y igual a 80, 6x mais 7y igual a 116. E aí, ele quer o valor de 2x mais 3y. Então, questãozinha de sistema, vamos lá! Eu tenho que 4x mais 5y é 80. 6x mais 7y é 116. Pode fazer por substituição, o que nesse caso vai dar um trabalhinho a mais. Ou eu posso fazer por, pelo método da adição. Para poder zerar uma delas aqui, eu posso multiplicar ali, já que eu não tenho números aqui que são múltiplos entre si. 4 e 6 não são múltiplos, o 5 e o 7 também não. Eu posso multiplicar. Por valores invertidos. Eu vou multiplicar aqui por menos 6, pegando o 6 do x, e multiplicar aqui por 4. Então, nota que eu inverti a ordem. O menos é para questão de sinal. Né? Então, a gente ficaria da seguinte forma o nosso sistema: 4 vezes 6, negativo. Eu ficaria com menos é, 24x, menos 6 vezes 5, menos 30y.

Então a gente teria o seguinte: menos 30 mais 28, eu ficaria com menos 2 y. 480 menos 464, a gente ficaria ali com 16. Então o nosso y 16 dividido por menos 2, é, menos 16 aliás, né, sinal do maior. Menos 16 dividido por menos 2, o nosso y seria 8 um os valores, eu posso voltar em qualquer uma das equações, inclusive nas iniciais, para achar o nosso x. Por exemplo, eu posso voltar ali que 4x mais 5y igual a 80. Vamos lá? Então, 4x vai ficar 80 menos 5 vezes o y, mas o y é 8. Então, 5 vezes 8 eu tenho 40. Então, meu x vai ser 80 menos 40, que é 40. 40 dividido por 4, eu tenho que o x vale 10. Beleza? E aí, o que ele pediu ali para a gente, para fechar a questão? Nota lá o comando. Ele pediu para a gente fazer 2x mais 3y. Então, 2 vezes o x, que é 10, mais 3 vezes o y, que é 8. 2 vezes 10, 20. 3 vezes 8, a gente tem ali 24. 20 mais 24, 44, nosso gabarito letra D. D de não só a questão, mas a prova inteira detonada. Tranquilo, galera. Antes a gente passar ali, né? Aquela pausa pessoal tirar o print. Não se esquece, né? Vai lá, senta o dedo no like, se inscreve no canal, ativa as notificações. Compartilha com a galera aí. Lembrando que a gente fez a correção. Da prova da Secretaria eh, de Estado da Fazenda do Amazonas. A gente fez aí para o cargo de assistente administrativo da Fazenda Estadual. Tem de outros cargos, a gente vai trazer aqui de todos eles. Né? Vamos lá ali naquele momento de print. Então, essa questão que era a 20, lembrando que a gente está fazendo da prova verde, né? Que a gente teve acesso à prova verde. Então, a gente tem ali letra D. A questão 19 foi B. De bola, B de bosque, questão 18, a gente teve letra C, questão tranquila ali de calendário para a gente fazer. Vamos pegar as próximas aqui, questão 18, vamos achar a próxima aqui, questão 17, olha lá, foi C. A questão 16 a gente teve letra D de dado, questão Opa, pulando a questão 15, que é a letra E. Questão é, 14, a gente teve ali letra A, um monte de raciocínio lógico, bem tranquilo. Indo para as primeiras aqui, a gente teve a questão 13, que foi letra C. Questão 12, que foi letra A. E a primeira onda dessa prova, da parte de raciocínio lógico-matemático, foi a questão 11, que a gente teve ali. A letra E como o gabarito. Beleza, galera? Nos próximos dias aí a gente traz eh, a correção das demais provas de outros cargos. Dessa daí. Até uma próxima aula. Vejo vocês lá.